naquele mesmo momento eu não estava com vontade de ir aos pés. Mas só por fato de perceber que o safado. inimigo não foi, meu cérebro começou a mandar cocô pro meu lado. Olha, rapaz do céu. Tu tá me olhando com essa cara de mal aí. Mancha. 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 Mancha negra. Mancha negra. Olha pra mim. Olha. Seu grandalhão sem vergonha.